andar com a Valdrão na estrada de chão. Pode bater tudo, meu amigo. Vai destruir o caminhão, meu. Por que esse caminhão tá duro de jeito? Você tá acostumado com o inverno agora. Ó, oh, nos kits da Oakley. O quê? Hã? É, rapaz, você tá doido? A balsa. Ei, balsa. Aí, teu irmão. Você já mijou? Não. Mas vai, menino, vai lá atrás do caminhão lá, ô. Atrás do caminhão, vai em qualquer lugar aí. Você tá na floresta, você não disse que seu sonho era sobreviver na floresta? Então vai. Hein, Zói? Diz ele que o sonho dele é sobreviver na floresta. Olha essa bingola aí, ó. Pra ele. O que tem aí, é? É.